fazer uma entrevista com você. Foi que houve com nossos cachorrinhos? Vem cá, Genival. Rapaz, o cachorrinho aqui tava tudo bem, graças a Deus. Eu tava em casa, tive um sonhei sendo roubado. Quando eu cheguei aqui, os cachorros tinham sido mordidos por uma cobra. Cascavel. Aí, rapaz, ligeiramente eu arrumei um leite muito abençoado, dei a ele. Ovo, dei também. Ele tava caído no chão só arquejando, rapaz. Eita! Os outros estavam assim meio inchados. Mas o pretinho mesmo tava caído, mesmo tava quase com morto. Eita, tão louco. Aí eu fiz carreira pra casa, rapaz. Quando cheguei no caminho, partiu um carro de vistoria, aí tinha um rapaz dentro, eu conversei com ele, a moça foi, deu um recado do rapaz, o rapaz veio, o dono do cachorro, levou o cachorro pro veterinário, lá aplicaram um remédio. Certo. No outro dia aplicaram remédio de cobra e eu sei que aí tá os cachorros tudo vivo, graças a Deus, e a gente contando vitória. Que maravilha, né? Que glória, Qual foi os cachorros que a cobra pegou? Rapaz, foi Derek, Ah, Olice B e Laio. certo. Ô, Genival, não é Oliver? Ô, rapaz, é porque a minha língua não dá, rapaz. Eu tento, mas não dá. Eu vou tentar botar uma chapa pra ver se eu consigo falar mais direito. Tá bom, então vamos fazer uma campanha aqui, pra gente ver se nós ganhamos essa prótese. Tá certo. Mas Mas aí- eu vou botar. Sei. Eu já mandei perguntar lá quanto custa um preço de uma chapa. Agora tô com medo de botar porque eu vi dizer que estão arrancando dentro de defunto, rapaz, pra botar. E eu sou meio preocupado com esses negócios. Ô, louco, de defunto. De defunto, meu filho. Eu vi me disseram ontem. Ah, Eu não sou muito por dentro das coisas, né? Aí às vezes os outros é que me dão informação, assim, que eu preciso. Mas eu vou conversar direitinho lá com os doutores pra ver como é que a gente vai fazer, pra gente botar uma chapa, porque o negócio aqui tá ficando meio feio, não tô podendo mais comer carne. mas você não quer osso de defunto, né? Não quero não, meu filho, eu quero dentro normal, Certo. né? Aí quer dizer como é o nome do cachorro? É Olice B, Não é Oliver? mas não dá, a língua não dá, Não dá. não dá. Mas quando colocar a prótese vai dar. Eu acho que vai dar. E Derek e o abençoado Laio, Ah, o Laio. escapou, Laio. Que bom, né? Tirou da sorte grande, Os viveu bichinhos novo. escaparam, né? A gente vai filmar eles pra colocar junto com esse vídeo para as pessoas que vão assistir esse vídeo ver como é que eles estão, tá bom? Tá bom, meu filho, muito obrigado. Um abraço, Pra Genival. você também, meu filho. Show, viu? Tá bem pouquinho aqui, sabe? Vendo aí. Olha a diferença de um lado pro outro, é porque já desinchou. Ele ainda tá cansado. É esse. Ô, graças a Deus. Você é um caba trabalhador, rapaz. Amém. Tem que agir, entendeu? Porque amanhã tá mais fácil, amanhã é só bater pras outras coisas. É. Ó aqui, ó, coisa linda, tiara. Olha o Oliver aí, ó. Passei, Tá vendo ele recuperado, ó? Olha esse beijo recuperado de gravata, ó. É, tá bonito. Aqui é assim, é tudo bem tratado. Olha o Laio, Ó, tá vendo o Laio como tá? Já tá engordando o O Laio bichinho. tá engordando, graças a Deus, tá ligeiro, bonito. Né, Laio? Pensa num cachorro. É. A sorte foi jogando pra ele que ganhou até um transilíneo. Foi, nego? Olha aqui, ó. Um transilim. Ganhou o transilíneo. Mas o que é um transilim? O transilíneo é um cordãozinho que a gente bota aqui pra dar mais um brilho no animal, ficar Sei. mais carente, bonito e ficar bom, né? Quando vai precisa botar uma cordinha. Aham. Aí ele já tá se acostumado com isso aqui, ó. Beleza. Coisa linda. E ele gosta de você, eles, viu? Poxa, eles amam eu. Olha os três aí, ó, que foram mordidos pela não cascavel. sei de nada não. Eu tô aqui, qualquer coisa no portão, ele vem me avisar, me chama. Ô, Genival, Oi. onde foi que a presa pegou aí? Rapaz. Tá vendo aqui, ó? Ela deu 2 botes, ó. O primeiro bote foi aqui Foi mesmo, e o isso aí. segundo foi aqui, ó. Foi.
Tudo na cabecinha dele aqui, ó, de frente, ó. Tá vendo essas pintinhas aqui? Isso foi Essa mordido foi a presa de cobra. dela. Foi. Presa da cascavel. Quando pegou. Aqui, ó. Foi. E aqui, ó. E aqui, ó. Tá vendo? Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui. Ó, aqui, ó. Deixa eu botar direitinho aqui. Segura Peraí, aí viu, um neguinho? pouquinho. Peraí. É, Nino. Peraí, bonitinho. Chega lá, Io. Ô, meu filho. ô. Chega, filho. Aqui é o agrado. O agrado ele olha. Sim. Aí. Ó, aí, tá vendo? Isso. Aqui, ó.